relationships. Minutes after day to kind. From the bottomless pit. But my hand was made strong by the hand of the Almighty. Before a living generation, triumphantly, want to have to sing the songs of freedom. That's all I ever had. Redemption song. Emancipate yourself from mental slavery. Not by ourselves, but free our minds. Have no fear for atomic energy, cause none of them can stop the time. How long shall they kill our prophets? Why will stand aside and look? Yes, I'm saying it's just a part of it. We've got to fulfill the book. Want to have to sing the songs of freedom. Emancipate yourself from mental slavery. Now by ourselves can free our minds. No fear for atomic energy, cause none of them can stop the time. How long shall they kill our prophets? Why we stand aside and look? Yes, I'm staying. Just a part of it. We gotta fulfill the book. Won't you help to sing songs of freedom? Oi, gente, a gente decidiu fazer essa música hoje para vocês, para responder esse convite, né, de cantar e se juntar às músicas que cantam a liberdade, porque a gente acredita que não exista uma luta vegana, uma luta contra a opressão animal, sem pensar na luta contra todas as opressões. E nesse momento em que o movimento negro, com tanta legitimidade, né, se levanta para falar sobre esse histórico de luta que a gente vê nessa música, assim, que é tão sofrido e que acontece há tantos anos, né, a gente gostaria de unir a nossa voz a essas vozes, né, e nos comprometer publicamente com a luta antirracista, desde o nosso lugar, né, de privilégio. E a gente vai continuar falando aqui no canal disso, nas próximos vídeos, de como nós brancos e como veganos também poderiam contribuir com essa luta antirracista e, no fim, com a luta contra todas as opressões. É isso aí, gente. Eu espero que vocês tenham gostado e espero que traga bastante a reflexão e também o desejo, né, de transformação que a gente percebe que o mundo está urgente dele, né? Com certeza. Então aproveitem para se inscrever aqui no canal, dá um joinha se vocês gostaram. Conta pra gente aqui embaixo nos comentários também, né, o que vocês acharam. A gente gosta muito de ler, tá bom? Beijo, vamos vocês!